como mudar o som do alarme do Echo Dot. E bem, nesta ocasião, o que vamos fazer é usar propriamente o dispositivo. Neste caso, recomendo que, se você tiver seu dispositivo por perto, abaixe o volume deste vídeo para que ele não seja ativado, embora eu não tenha a palavra padrão que muitos usam, que é exágeno eco, então, neste caso, não acho que muitos serão ativados, mas mesmo assim, deixo o aviso. Então, o que acontece aqui é que vamos ativar nosso dispositivo e vamos dizer para ele colocar um alarme, mas com uma música específica ou com um artista específico. Então, o que eu vou fazer é dizer: Echo, coloque um alarme com a música Eu Te Esperarei de Kali e El Dandy. Da manhã. Então, como você vê, ele habilita diretamente o alarme e já. Diz que atribuiu a música que eu mencionei dentro do aplicativo. Na verdade, você pode ir e verificar diretamente dentro do aplicativo Alexa que o alarme já foi configurado com a música que você queria. Não é necessário que você faça isso através da Amazon. Você pode fazer isso através do Spotify. Mesmo que não tenha uma assinatura paga, pode ter a assinatura gratuita e a única coisa que você vai fazer é reproduzir primeiro a música no Spotify, mas de forma gratuita, e depois vai atribuir o alarme. Então, primeiro o que vamos fazer é pedir para tocar uma música, por exemplo, Echo, Talk I'll Wait For You de Kali e El Dandy, no Spotify. Aqui, no meu caso, eu não tenho, digamos que vou abaixar o volume, para que não se ouça. Questões de direitos autorais, mas eu não tenho a assinatura do Spotify, tenho a do Amazon, então ao fundo está tocando. O problema é que aqui não toca a música específica, mas sim a playlist, então teria que esperar até que toque a música que eu quero. E aí, quando vocês já tiverem a música tocando no Spotify, simplesmente o que vão fazer é pedir para colocar um alarme com essa música específica em determinado horário. Então vamos dizer: Echo, coloque um alarme com essa música. Às 9 da manhã. Preparar. Talvez você não tenha ouvido, mas o Echo pergunta a hora. Diz a que hora você quer o alarme e informa que já foi configurado com a música atual. Na verdade, você pode ir diretamente novamente ao seu aplicativo e verificar lá para ver que a música já está configurada. Em algumas ocasiões, é difícil colocar uma música específica, já que quase sempre coloca uma playlist. Coloca uma lista de reprodução. Então, é uma questão de tentar várias vezes. É uma questão de tentar várias vezes até que a música específica que você quer seja configurada, e quando isso acontecer, você simplesmente deixa esse alarme configurado e o coloca para repetir quantas vezes quiser, ou o altera, se desejar, ou pode deixar vários alarmes criados com músicas diferentes e, dependendo do dia, ativa um ou ativa outro. E dessa maneira é como você consegue mudar o som do alarme do seu Echo para que tenha qualquer música personalizada.